dar um beijo. Vou pegar, vou dar um beijo, eu vou dar um beijo, eu vou dar um beijo. Eu vou dar um beijo. Dá um beijo, meu papai, dá um beijo. Easy, que dancinha ainda, papai. Dá um beijo, papai. Agora eu vou dar um beijo. Dá um beijo, papai, dá um beijo. Vou pegar, vou dar um beijo. Cadê, papai? Vou dar um beijo. Cadê? Vou dar um beijo. Vou dar um beijo. Dá um beijo, papai. Dá. É, dá beijo. Dá um beijo. Vem dar um beijo, papai. Dá um beijo. Dá um beijo. Dá beijo. Ih, que beijo gostoso, papai. Eu quero mais um beijo. Eu quero mais um beijo.